Lembram de mim? Oi, pessoal, eu sou a Tayla Ayala e eu faço a Vanessa no filme Pica-Pau. Eu sempre pensei que acho que o trabalho mais difícil para um ator era fazer o filme todo em imaginação, né? Em chroma, ou sem cenário, ou interpretando com um monstro que não existe, que não tá ali. E então, quando eu soube que a gente tava ali, mais ou menos por aí, a gente ia ter que ficar imaginando o Pica-Pau, eu fiquei um pouquinho de medo. Que bicho é esse? Eu falo que se o público se divertir, sei lá, 50% que a gente se divertiu fazendo já vai ser diversão garantida para todo mundo, porque a gente se divertiu muito. A gente sabe o quanto esse arteiro é doido e ele vem aprontar bastante aí com a gente, comigo principalmente. Tira ele daqui! As crianças que ainda não conhecem vão se apaixonar por ele, eu tenho certeza absoluta, como nós nos apaixonamos na nossa geração e a geração da minha mãe, né? Assistiu o Pica-Pau, se divertiu com o Pica-Pau, então acho que vai pegar todas as gerações. Então acho isso tão especial, né? Um desenho tão famoso no mundo inteiro que ainda não tinha ido para as telonas. E agora vem, acho que a galera vai com certeza gostar. É isso aí, pessoal. Pica-Pau estreia dia 5 de outubro nos cinemas. Não perca não, hein? Te vejo lá. Beijo.